Segundo ano, tudo bem? A nossa aula hoje de língua portuguesa, a tia Lê não vai dar atividade em apostila, tá bom? Vai ser uma sugestão para a gente trabalhar os sentimentos. Lembra quando a gente fazia na sala, no final da tarde, quando a gente acabava, estava quase acabando a aula, a gente fazia, colocava os emojis de acordo com o que a gente estava sentindo no dia e falava o porquê? Então, aqui a tia Lê vai sugerir para vocês fazerem um calendário, né? Não precisa ser grandão assim, um número tão grande. E o final do dia vocês colocam a carinha como que vocês estão se sentindo, tá bom? E reflitam por que que vocês estão felizes esse dia, o que aconteceu de legal para vocês estarem felizes, por que que eu não estou tão feliz hoje, o que que eu poderia mudar para que o dia ficasse melhor. Será que eu fui tão legal hoje? Será que eu ajudei? Então, olha só. Essa daí é uma atividade sobre os sentimentos, tá? A outra, no nosso encontro que a gente teve, né, falando sobre o livro Somos Todos Extraordinários, nós fizemos a leitura desse livro, certo? Eu fiquei encantada com o que vocês falaram sobre o livro, sobre como cada um se expressou sobre o livro, falando da diferença, né? Que não é porque ele tinha o rosto, eles falaram bastante do rosto dele, né? Que é o que tá mais em evidência aqui, né? Que não é porque ele era assim que deveriam ficar, né, falando pelas costas dele. E teve uma pessoa que falou, acho que foi o Anderson, que falou assim que até a cachorrinha dele sentia também, né? Quando ele ficava triste. E ele queria mudar, ele falava que ia para Plutão, que lá ele ia encontrar os amigos dele. Então aqui a gente trabalhou muito questão da família, né, nesse livro, porque a mãe dele falava que ele era extraordinário, para ele não ligar porque os outros falavam que ele era extraordinário. Assim como vocês também são extraordinários, participativos demais. Eu não poderia esperar outra coisa de vocês, né? Então, olha só, vocês vão escolher se vocês um livro para vocês lerem no final de semana. Esse, por exemplo, pode ser esse mesmo, fazer a releitura dele. Ele é bem curtinho, né? Mas a mensagem dele é linda. E aí vocês vão colocar lá no caderno, né? De língua portuguesa, o nome do livro, quem foi que escreveu o livro que nós falamos, e que a Luísa até perguntou por que estava escrito esse nome aqui embaixo. Quem escreveu o livro? Vocês vão escrever sobre o que conta a história do livro, tá? O que mais chamou a atenção de vocês, qual a mensagem que o livro deixou para vocês, e fazer uma ilustração, tá ok? Aí a tia Lê fica aguardando vocês enviarem, tá bom? Um beijo.